alivia o meu fardo, por favor, ajuda-me. Muito embora não mereça, mas eu venho a te pedir, fortaleça minha vida, ó Espírito, estou aqui. Espírito, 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 estou aqui. Oprimidos e doentes certamente vão sentir uma coisa diferente, e curados vão sair, envolvidos no Espírito, sei que não vão resistir, e chorando vou dizendo, ó Espírito, estou aqui. Espírito, estou aqui. Reconheço meu estado, está difícil pra seguir. Alivia o meu fardo, por favor, ajuda-me. Muito embora não mereça, mas eu venho a te pedir, fortaleça minha vida, ó Espírito, estou aqui.